Ai, meu padre Cícero, já me deu enjoo só de ouvir a voz. O que é? O que é que você... Que peste que você quer? Ixi, doido, que eu trouxe pra você, menina. Ah, já aprontou alguma, não foi, cachorro? Pra vir me bajular? Aí eu tomara descobrir o que é que eu quero arrancar seus ovos, é de facão. Eu tô querendo fazer uma presa contigo aí, meu. São flores, um presentinho, ó. Flores. Ai, é flor. Eu já morri por acaso? Já quer me enterrar, né? Infeliz. Ixi, doido, você é mó desromântica, meu. Ô, pegar o que é de presente? Um cacto? Ah, é pra dar presente. Eu trouxe um presente pra você também. Ai, se der. Quer ganhar o presente? Eu quero. Ih, aqui, olha. Chita. Toma! Ai! Cachorro. Lascou-se. Acertei.